E olha só que notícia bacana para quem tem bichinho de estimação. Começou essa semana o serviço de cirurgia de castração de animais e é voltado para famílias de baixa renda. Deixa eu chamar a Patrícia Piazza aqui de novo. Né, Patrícia, tanta gente sabe que esses serviços de saúde, de pets, é um serviço caro, relativamente caro. E quem não tem condições, como que faz com bichinho? A gente sabe que para muitos o bicho é parte da família, sim. Conta mais essa novidade para a gente. Notícia maravilhosa, né, Nayara? A UPA Vet, né, funciona desde 2020 lá no setor balneário Meia Ponte, apenas com consultas. Agora, esse trabalho foi ampliado também para cirurgia de castração. Quem vai dar os detalhes para a gente sobre esse assunto é aqui a Rebeca Chaves, que é diretora executiva, secretária executiva, perdão, da AMA. Bom dia, conta para a gente quem que pode levar seu animalzinho lá para o balneário Meia Ponte, na UPA Vet, para poder fazer essa castração do bichinho, que é muito importante também, né? Bom dia mais uma vez. Bom dia. Bom dia a todos que nos assistem. A inauguração da UPA Vet para nós é uma realização. E você, tutor, que quer garantir o acesso do seu animalzinho, o atendimento na UPA Vet, entrar em contato conosco no número 3291-2202 para orientação e comparecer à unidade portando o seu documento pessoal, o seu CAD único para comprovar a hipossuficiência e o comprovante de renda. A partir disso, você será cadastrado, passará por uma triagem com seu animalzinho e aí, posteriormente, será marcada a cirurgia de castração. Lá funciona com distribuição de senha, né? Qual o horário dessa distribuição? É bom chegar cedinho? O funcionamento da UPA é das 8 às 18, de segunda a sexta-feira. Mas nós orientamos a população para que chegue aí 7 horas da manhã, para que até as 8 já tenha tido a distribuição de senhas. E também das 13 às 14 horas, para que nós façamos a distribuição de senhas para o período vespertino. Medicação, tudo isso é custeado pela prefeitura? Sim, a UPA Vet, ela é o hospital veterinário, o único hospital veterinário da região centro-oeste, que é totalmente custeada pelo Tesouro Municipal. Agora, é importante ter esse trabalho de castração, que a gente vê tantos animais abandonados, aí um descontrole, né, populacional de cães. Por que é tão importante esse trabalho também? Em termos gerais, a importância da castração é o controle populacional, né? O controle da espécie. Nós precisamos ter um cuidado preventivo com os nossos animaizinhos. E a situação de abandono, ela é proveniente disso. Então, nosso objetivo é sanar esse problema lá na raiz. Agora, é importante ter todos os documentos em mãos, se não levar, dificulta esse atendimento também. Exatamente, é da mesma forma de um atendimento comum no CAIS. Para você chegar até o atendimento, você precisa ter o número do SUS, os documentos pessoais. Os nossos animaizinhos também precisam disso, para que eles fiquem cadastrados, para que a gente consiga ter uma continuidade de atendimento, se porventura eles necessitarem. Qual a estrutura oferecida, né, para esses cãezinhos? Tem ali médicos veterinários, tem também parcerias com faculdades? Como é que funciona esse trabalho? Sim, nós temos os médicos da própria AMA, da Agência Municipal de Meio Ambiente, nós temos um convênio de extensão firmado com a Universidade Federal do Estado de Goiás, com a UFG. Então, nós temos a todo momento profissionais que estão lá altamente qualificados para atender esses animaizinhos e nós contamos com uma estrutura de ponta. Então, são duas salas de centro cirúrgico, sala de recuperação, de internação, sala de triagem, consultas ambulatoriais, específicas também com oftalmologista, neurologista. Então, é uma estrutura, uma mega estrutura para o seu animalzinho. Muito obrigada pelas informações. Tá aí, Nayara, quem precisar, fizer parte do CAD único, pode procurar então a UPA Vet, que fica lá no setor Balneário Meia Ponte, que vai ter seu animalzinho ali bem cuidado, viu? Nossa, que legal, né, Patrícia? É isso mesmo, tem que ajudar quem mais precisa. A gente tem que ajudar e a gente sabe que não é porque a família tem baixa renda que ela não vai ter um animalzinho, né? Muitas famílias resgatam aí das ruas. Obrigada, Paty, por essa notícia.